Gente, já encontrei minha amiga, da Oi Larissa. A gente tá aqui no centro do Rio de Janeiro, aqui onde tem o Museu da Manhã, o Boulevard. E agora a gente vai pegar o segundo ônibus, que é pra Charitas, né? Lá pra Niterói, e eu vou mostrar pra vocês também. Chegamos aqui no shopping e a gente foi os primeiros a chegar. O shopping ainda tá tudo fechado, as lojas todas fechadas, a Larissa tá aqui também. E ela tá com dor no pé, gente, porque o tênis dela tá apertando muito, tadinha, não consegue nem andar. E o evento vai ser aqui, ó. Mas aqui ainda tá fechado, a gente foi os primeiros. Bom, né, que a gente chega, tira foto e depois vai embora. De autógrafo, gente, 25, de 15, de 5, é muito maravilhoso, porque nada mudou, sabe? E eu arrisco dizer que nada mudou com as nossas avós, com a minha avó, com a galera da minha idade. O que mudou foi o acesso à tecnologia, foi o mundo literalmente na palma da mão. Fora isso, são as mesmas questões, a mesma intensidade, as mesmas angústias, os mesmos crushes, as mesmas espinhas. Então, assim, é um público que é muito gostoso de trabalhar, sabe? Eu sou muito apaixonada. Mas eu tô migrando já pro a série Confissões, é o Zeca. Infelizmente, não podia ser Escola Dinâmica, que é o nome do livro. Tem umas coisas de cinema que, de nome, que não pode, não libera. E aí a diretora fez esse carinho comigo e colocou o nome da escola de Espaço Integrado, ou Escola Integrada. Eu gostaria de saber se você já ouviu alguém falando mal do seu livro perto de você e se a resposta for sim, como foi a sua reação? Graças a Deus não, gente. Se for falar, fala de mim pelas costas não, tá? Pelo amor de Deus, não vai esperar estar perto de mim pra falar que eu sou bom. Vou ficar péssima, espero que isso nunca aconteça na minha vida. Você é maravilhosa. Obrigada, tem isso, meu elogio a mente, pode mentir. Não gostou do... Levanta aí, gente. Eu tô solteira, segura aí. Vai. Posso ficar aqui, feia? De qualquer jeito. Vai. Cara de feliz. Cara de feliz. Foto silenciosa. Ai, meu Deus, tô até nervosa. Tudo. Esse livro aqui, tô gravando, tá? Tá. Esse livro aqui, eu não quero que você coloque meu nome, porque eu vou dar de presente pra uma amiga. Ah, que legal. Larissa, com Larissa, Y. Tá. Isso. É, eu também fui no The Voice e te vi lá de cima, que você tem naquela arquibancada que fica atrás do jurado. Sim. E você só me deu um tchau assim, mas só que eu não pude tirar uma selfie, assim, bonita. Vamos agora podemos tirar? Lindíssimos os dois artistas.